Olá pessoal, bem-vindos a mais essa aula. Hoje nós vamos então aqui fazer uma coisa que eu já estou querendo ensinar há muito tempo aqui: que é como automatizar. Tudo. Você viu aí nesse vídeo anterior que às vezes você tem que ficar ali horas e horas e horas tentando fazer algo, né? Curtindo fotos ali, talvez comentando. E isso é algo que simplesmente fica impossível quando você já tem aí mais de mil, dois mil, três mil, cinco mil, dez mil seguidores. Então, nesse vídeo nós vamos usar o poder da programação para criar um bot que vai simplesmente automatizar isso e você vai simplesmente curtir mais fotos que todas as pessoas que você conhece. Que okay? você vai ser aquele cara que corte, que curte você vai ser aquele cara que curte todas as fotos todos os dias sem cansar. Então, antes de começar esse vídeo. Eu gostaria que você se inscrevesse no canal, ok? Se você gosta desse tipo de vídeo, quer receber dicas de carreira, aprender mais sobre programação, o que você pode fazer com isso? Temos vários vídeos nesse canal. Se você curte esse trabalho, também compartilhe com seus amigos que estão querendo aprender, que eles vão também se beneficiar disso aqui, ok? Então vamos direto ao ponto. Então, para iniciar aqui, é importante que você tenha alguns programinhas, tá? É, primeiramente, nós vamos ter que baixar o Python. Eu já vou deixar o, o download, né, os, os links do download no, na descrição, então você já pode conferir isso na descrição. É, no caso aqui, eu estou usando o Windows, então eu vou baixar né, a versão 3.7.4 nessa data, né, 31 de 7 é, de 2019. Essa é a versão mais atual, nós vamos baixar ela. E eu gostaria de dar uma dica muito importante de quando você for instalar o Python, você tem que marcar essa opção, ou então você não vai conseguir fazer esse tutorial. Você precisa de marcar ela para que você consiga ter algo. Então a dica é essa aqui, quando você for instalar o Python, você vai ver a opção de instalar agora, que ele vai instalar as ferramentas que nós precisamos e principalmente isso aqui, nós precisamos de marcar essa opção de adicionar ao path, que é o que vai te permitir executar os comandos do Python dentro do Windows, OK? Então é isso aí, faça a instalação e depois na sequência nós vamos instalar o pip, o Selenium, na verdade, usando o pip. Então, para isso você vai abrir o PowerShell ou o CMD ou o Git Bash. O que você prefere aí para usar os comandos de linha de comando, tá? Então nós vamos pegar aqui. Nós vamos digitar pip install selenium. OK? Ele vai fazer a instalação do Selenium. No meu caso aqui eu já tenho instalado então ele vai simplesmente dizer que eu já tenho instalado né, e não preciso fazer a instalação novamente. Então no seu caso você vai ter uma mensagem aí que diz que ele está fazendo a instalação. Então após fazer essa instalação nós podemos ir para o próximo passo. E agora nós vamos instalar o que é chamado de Gecko Driver, que é basicamente o navegador próprio que nós vamos usar com o Python e o Selenium para fazer esses, uh, essas automações, tá? Cada sistema operacional tem uma uma forma diferente, pode ser que haja uma forma diferente de fazer essa instalação. Então eu vou deixar aqui a documentação na descrição, porém nós vamos estar fazendo a instalação para Windows, ok? Então se você está usando Windows, basta seguir com a gente aqui. Então o link vai estar na descrição, você vai entrar nesse link aqui e fazer a download dessa versão do Gecko Driver, tá? Então nós vamos baixar ele aqui, você vai entrar nessa página aqui, vai descer um pouquinho e vai buscar aqui a versão Windows 64 bits que é o que a maioria das pessoas usa hoje em dia. Se você tem 32 bits ainda pode baixar a versão 32. Então nós vamos baixar aqui a versão 64 bits. Vai fazer o download. Então nós vamos entrar aqui no nosso desktop e vamos copiar ele para o desktop ou para alguma outra pasta aí que seja mais fácil de acesso porque nós teremos que acessar ela depois. Tá? Então nós vamos colar aqui. Vamos extrair normal, né? igual você extrair um arquivo set zip e aqui nós temos a pasta tá aqui dentro do arquivo que nós vamos usar para ficar mais fácil nós vamos renomear ela para gecko driver gecko Drive ok e podemos deletar o arquivo anterior então perfeito e então para continuar aqui nós temos que ter um editor de texto é, existem vários editores de texto aí eu vou recomendar e vou usar aqui o PyCharm ok vou deixar o link na descrição também é, para que você faça o download do PyCharm PyCharm Okay? Faça a download da versão Community, ok? Porque é a versão que nós estaremos usando neste vídeo. Então, vamos abrir aqui o nosso PyCharm. Então, aqui tem um pequeno segredo. é Quando você abrir o, o PyCharm, ele vai te pedir que você use... É, o interpretador Python. É necessário que você não use esse virtualenv. Você tem que usar um interpretador próprio que você fez a instalação. Então o caminho é esse aqui. É, então o que você vai fazer primeiro é achar ele na sua máquina, tá? Nós vamos entrar aqui na minha máquina. Nós vamos entrar dentro daquele caminho que eu estou especificando aqui, tá? Que é JDS, update, local, programs. Python Python 37 E aqui temos o executável O que, que você vai fazer? Você vai baixar essa janelinha Nós vamos abrir aqui Abrir novamente Jogar para a esquerda aqui nós vamos pegar Fazer o drag and drop Pegar e soltar aqui dentro Porque ele vai já passar direto no caminho que você precisa Porque de outra forma Às vezes eles não vai, ele não vai encontrar o caminho Então essa é a forma mais fácil de fazer isso Ok, dá um ok aqui Perfeito, já conseguimos agora Já estamos prontos para começar a automatizar tudo Então vamos criar um projeto aqui no, no caso aqui, eu estou usando um tema diferente, tá? É, pode ser que eu faça um vídeo aí depois como fazer a instalação de temas no PyCharm, mas a, a interface não vai mudar, é apenas a questão visual aqui, tá? O que, que nós vamos fazer para testar e começar aqui? Nós temos que ir nessa pastinha, botão direito, new Python file. Nós vamos criar aqui o nosso primeiro arquivo. Então, nós vamos criar aqui o um nome para o arquivo, né? Bot. Instagram. Dar um OK. E para testar se está tudo funcionando aqui, nós vamos fazer o seguinte comando. From Selenium Import WebDriver. Então se ele está uh, exibindo essas sugestões aqui, é provável que você fez a instalação corretamente. Se não, é bom que você volte, leia um pouco a documentação e faça a instalação para que você consiga continuar aqui. E no caso aqui o Selenium que vai fazer de fato as automações, né, os cliques, abrir página, executar comandos de mouse e teclado, e é para isso que nós estamos usando ele aqui. Agora nós precisamos também de isso aqui, uh, é porque nós possamos usar as, as... Teclas do teclado como Enter, seta para baixo, seta para o lado, tab, etc. E depois, finalmente, nós temos que usar a biblioteca time. A biblioteca Time é porque nós possamos simular uh, que você está esperando alguns segundos antes de executar uma ação. Dessa forma o Instagram não vai achar que você está simplesmente ali loucamente clicando né? é, e não vai ser muito parecido com humano. Então você tem que deixar o, as suas ações o mais próximo possível. Tá? de uma pessoa então para iniciar aqui nós temos que criar uma classe que vai conter toda esse, essa lógica essa, esse programa para que você caso que ele expandir depois você já tem toda a estrutura pronta para isso tá nós vamos criar aqui uma classe Instagram Bot e aqui nós vamos definir o uh, nosso praticamente aqui o nosso construtor né versão de construtor e nós vamos passar aqui as informações importantes para o nosso bot como por exemplo o usuário e a senha. E aqui nós temos que inicializar, ou seja, nós temos que atribuir esses valores aqui dentro, né, é, para o que o bot possa usar quando ele estiver fazendo o login no Instagram. E aqui o nosso passo, um passo bem importante que nós vamos fazer agora é passar o caminho do Gecko Driver que nós fizemos a instalação anteriormente. É, no meu caso ele vai estar no caso do Firefox, tá? Nós vamos usar aqui uh, executable path igual a r e aqui nós vamos passar o caminho, tá? Uh, no meu caso, ele vai estar nesse caminho aqui, tá? Que é o caminho onde fica a minha pasta do desktop. Você vai encontrar a sua pasta aí encontrar o, o atalho para o Gecko Drive, e colocar aqui o diretório neste neste local. Perfeito. Então agora nós já conseguimos ah, dar início aí ao nosso bot. O que, é que nós temos que fazer? Você tem que entrar na página do Instagram e descobrir quais locais nós temos que clicar, onde nós temos que digitar, para que nós possamos conseguir é, começar a automatizar isso. Então nós vamos abrir aqui o Firefox, porque é o que nós estaremos usando aqui, tá? E vamos entrar no Instagram. Então entrando aqui no Instagram, nós temos essa página inicial e nós vamos querer clicar no botão Connect para poder ir para a página de login e ali fazer o login. Então nós temos que obter o que é chamado aqui de XPath para poder fazer essa simulação. Então nós vamos clicar no botão direito no Connect se, inspecionar elemento e aqui nós temos o nosso XPath. Nós vamos copiar essa referência aqui, tá? Eu já vou é, se você ainda não ouviu falar sobre XPath, eu recomendo que você dê uma pesquisada na página do Selenium ele explica muito bem essa questão. Deixa eu colocar ao lado aqui a página para que vocês possam, para que nós possamos fazer algumas anotações aqui. Então aqui nós temos este caminho, nós vamos anotar ele aqui, tá? Que nós vamos precisar, nós iremos precisar mais tarde. Então nós temos dentro de um a, de uma tag a, nós temos um href com este caminho. Ok, então nós vamos fazer isso e depois nós vamos pegar também da próxima página. Vamos clicar em connect aqui. Vamos ver o que nós temos aqui no nosso input. É, nós precisamos deste input também para poder fazer um clique ali e depois digitar. Então nós vamos inspecionar este elemento. Então com o F12 aberto, nós vamos clicar aqui e vamos encontrar aqui o nosso XPath Tá, e aqui nós temos. Aqui o que nós precisamos? Nós precisamos de encontrar basicamente uma informação única que identifica esse campo. Essa é a ideia de usar o XPath. Então, uma informação única aqui é que ele tem a propriedade name com chamada com o valor username. Então, nós vamos anotar isso aqui: input que tem a propriedade name igual a username. Finalmente, nós temos que pegar a senha. Então, nós vamos aqui vamos clicar dentro de senha e percebe você você vai perceber que aqui também nós temos o name que com o valor de password então nós vamos anotar isso aqui então aqui nós já temos as três referências que nós teremos que clicar para conseguir fazer este bot então nós já podemos criar aqui o nosso método login então vamos definir um método aqui o login então aqui nós vamos fazer um driver Recebe self.driver, que basicamente está passando aqui a referência do Firefox e do Selenium, né? para que nós possamos usar aqui as funções uh, dos dois. Então aqui nós vamos fazer um driver.get, que é basicamente uh, quando você quer que ele abra algum site, ele navega até um site, você vai passar este comando aqui. E nós vamos pegar aqui uh, o link do Instagram e vamos colar aqui dentro. Pronto. Então vamos fazer um teste. Para que nós façamos um teste, nós precisamos de instanciar né, essa classe. Então nós vamos voltar aqui e fazer um jonathan, jonathan bot igual a instagram bot e aqui nós passamos os parâmetros que ele precisa o usuário é esse aqui né isso vai dominar o mundo e a senha que é ainda bem que eu sei criar um e aí nós vamos fazer um jonathan bot ponto login Ok, então se nós entrarmos aqui em projeto, botão direito no nosso projetinho e clicar em Run Bot Instagram, o que, que ele vai fazer para nós? Ele vai abrir o navegador, perfeito, então está funcionando isso aqui e ele vai navegar até a página que nós passamos para ele, então perfeito, isso aqui está funcionando certinho. Então vamos fechar aqui e nós vamos fazer agora a primeira coisa que ele tem que fazer que é: então aqui antes de dar a continuidade, nós vamos fazer um, um time.sleep, nós vamos pedir para ele dormir 2 segundos, né, ele parar de, de executar. Ele ficar parado dois segundos para que, que ele tenha tempo de carregar a página. Se a sua internet é um pouco mais lenta, você pode colocar mais tempo aqui. Se ela é mais rápida, uh, você pode colocar menos. Eu coloquei dois segundos, que eu acho que vai resolver uh, no nosso caso aqui. Ok, então nós já conseguimos fazer o login, nós já conseguimos carregar a página, nós precisamos agora fazer o login. Então, para isso, nós vamos ter que clicar nesses uh, botões aqui. Okay? Então, primeiro nós temos que fazer um driver.findElement by, find by XPath. Nós vamos passar aqui a referência que nós tínhamos uh, copiado aqui em cima, tá? Então nós vamos pegar essa referência aqui, colocar ela aqui. Então nós vamos salvar a referência dessa variável aqui para login button. Então nós vamos colocar dentro desse login button e vamos fazer um login button ponto click, tá? Então nós vamos clicar nesse botão. E depois de clicar nesse botão nós temos que clicar no botão de login, digitar ao nosso usuário depois clicar no botão de senha, digitar nossa senha e depois ah, clicar no botão de fazer o login, certo? Então nós vamos primeiro aqui fazer o que nós vamos digitar o nosso usuário. Então nós vamos encontrar o user element. Nós vamos fazer um driver .find element by xpath e nós vamos pegar aqui a nossa referência que nós tínhamos anotado anteriormente. Vamos passar aqui ele já vai ter a referência, então nós vamos fazer o que? Nós vamos fazer um userElement.clear primeiro porque nós temos que apagar todas as referências, nós não queremos nenhum rastro aqui, nós precisamos digitar zerado esse campo antes de digitar alguma coisa, então nós vamos fazer isso e depois nós vamos mandar algumas informações. Nós vamos fazer um userElement.sendKeys, então o que ele vai fazer aqui? Ele vai mandar, ele vai digitar instantaneamente o que você passar para ele aqui, no nosso caso nós vamos passar o nosso usuário tá então self.username então aqui nós estamos passando o nosso usuário perfeito ele fez isso nós vamos agora para nossa senha então nós temos que fazer aqui um xpath e nós vamos pegar aqui uh, o xpath do no da nossa senha nós podemos apagar esses comentários aqui já e aqui nós vamos fazer vamos passar essa referência para a uh, esse então vamos dar um nome para isso aqui então password elements ok então nós vamos fazer o que nós vamos fazer um password element.clear. ponto então nós vamos fazer aqui um password element ponto agora nós fizemos no anterior para que você não tenha nenhum rastro né então vamos fazer esse clear ele vai apagar tudo e nós vamos mandar aqui fazer um send keys e nós vamos mandar aqui o nosso self ponto password e ele vai agora digitar a senha e por último, nós precisamos de fazer o login, mas antes disso, vamos ver se já está toda essa estrutura de lógica aqui funcionando da forma que nós imaginamos. Vamos dar um play aqui e nós vamos fazer este teste aqui agora. Então, mãos para cima, o bot tem que fazer tudo para mim. Opa, conseguiu. Cara, foi muito rápido, meu Deus. Você viu isso? É muito rápido, gente. O poder da, da programação é incrível, ela te surpreende às vezes. Então perfeito, ele funcionou muito bem, muito mais rápido do que eu conseguiria fazer. Então, nós vamos fechar aqui. Então já está fazendo a digitação e a navegação perfeitamente. O que nós precisamos de fazer agora é só clicar no botão login e pronto, estamos dentro, estamos dentro aí da, da plataforma. Basta que você simule o clique do botão Enter. Então nós vamos fazer isso usando aquela biblioteca que nós importamos é, anteriormente. Nós vamos fazer um password element. Ponto send key, e nós vamos fazer um keys.return e aí ele vai simular o botão enter. E nós já vamos estar dentro do Instagram. E nós vamos dar um tempinho para ele carregar a página ali. Vamos colocar uns 5 segundos, tá? Só para confirmar. E vamos dar o play aqui e ver se ele está fazendo da forma que nós imaginamos. Então, mãos para cima, vamos ver se está funcionando. Conseguimos, gente. É isso aí. Já estamos dentro. Então agora é só começar aqui fazer a automação. Então vamos fechar aqui. Então o que nós queremos fazer agora? Ok, então nós já estamos aqui dentro e agora você vai conseguir ganhar daquele amigo seu que fica curtindo memes e te mandando memes o dia inteiro e você nunca consegue ganhar dele. Agora você vai curtir mais de 200 fotos por dia e você vai ver que ah, o poder da automação é gigantesco. Então vamos dizer aqui que, por exemplo, você vai querer curtir todos os memes, tá? vamos ver os memes brs que são os mais pesados assim os mais os mais interessantes então aqui nós temos vários memes aqui tá e o que que nós temos que fazer aqui você teria que clicar em cada foto né e depois vir aqui e curtir. Só que nós não temos esse tempo todo, nós vamos automatizar isso. Então, para que você primeiro tenha coisas para curtir, você tem que carregar a página. Que se você percebe aqui, quando você desce a página, ele carrega mais. Tá? Quanto mais você desce a página, mais ele vai carregando. E é exatamente isso que nós vamos simular agora, descendo a página e obtendo esses cada link de cada uma dessas fotos. Então, voltando ao código aqui, nós vamos definir um novo método chamado curtir fotos e claro que nós precisamos de uma hashtag, tá? Nós temos que curtir fotos baseado em hash, baseadas em hashtags, então você pode customizar isso para usar para o que você tiver precisando aí dentro da sua casa, tá? Então antes de continuar aqui, é, você precisa de pegar o URL, esse URL específico aqui, e nós temos nós percebemos que o que única coisa que vai mudar aqui para que você use um hashtag diferente é essa parte do URL. Então nós vamos pegar esse URL aqui. Nós vamos fazer o que? Nós vamos fazer um, um driver igual a self.driver, que é para pegar a função do Selenium. E depois vamos fazer um driver.get e vamos navegar até a nossa página de hashtags que nós queremos. Porém, nós vamos deixar ela customizável. né? Então, nós vamos separar isso aqui. Nós vamos tirar o MMSBR, vamos fechar aqui e vamos colocar aqui dentro. Nós vamos colocar a nossa hashtag. Ok? Então aqui fica a hashtag para que você possa customizar. Ah, o okay, que ele vai estar curtindo então nós vamos dar aí um tempinho para ele respirar então nós vamos dar um sleep.5 segundos para que ele tenha tempo de carregar a página então nós vamos simular agora ah, ele descer o bot descer a página tá? fazer o scroll da página até o final então para isso nós vamos fazer um driver.execute script e nós vamos passar um comando aqui para ele ok, então ele vai descer né, a página, só que nós temos que fazer isso Algumas vezes, então nós vamos fazer um for. Vamos fazer um pequeno loop aqui, tá? Então nós vamos descer, simular aí três descidas de página. Você pode passar mais se você precisar de mais. Vou deixar apenas três vezes aqui. Ele vai descer a página aí e depois nós passamos, nós continuamos aqui. Então agora, é, após que ele tenha descido essa página, nós queremos é, guardar o link. Então vamos confirmar se isso aqui está funcionando até agora. Então, nós vamos voltar aqui no nosso botão, nossa método login. E depois de fazer o login, nós temos que ele vá lá né, e faça um curtir fotos. Tá? Então, ele vai curtir as fotos com a hashtag que você passar que é memes. No nosso caso, memesBR. Tá? Então, nós vamos dar um play aqui para ver se ele está funcionando. Então, ele já entrou na página. Vamos ver se ele vai descer a página agora. Perfeito. Então já está funcionando descendo a página. Então nós precisamos agora do link que fica aqui entre cada uma desses, dessas fotos. Então esse link fica aqui. Nós vamos inspecionar o elemento. Nós vamos encontrar a referência, tá? Então você pode clicar nesse botãozinho aqui clicar. Então aqui está a nossa referência. Nós vamos aqui então é, entrar na página, passar na página inteira e armazenar essas referências. Então, como você pode ver, são HFs, né? Então nós vamos pegar aqui umas HFs e nós vamos armazenar isso aqui é, dentro de um com a referência driver.findelementsbytagname okay. e aqui nós vamos passar o nome da tag, que é a tag a então depois que ele pegou todas essas referências de href nós vamos fazer uma, algo mais específico, nós vamos fazer então aqui em cima basicamente ele pegou a linha completa, né e nós vamos agora extrair só a informação do url que nós queremos, então para extrair essa informação nós temos que fazer um Pick HFs, que é a nossa hrefs só da, da, da imagem em si. nós vamos fazer um pequeno loop aqui, tá? Nós vamos fazer um elem.getAttribute nós vamos pegar o atributo hrefs, for elem em hrefs, e aqui nós temos a informação do href, porém, é diferente do da forma que seus amigos usam o tinder ele sai curtindo tudo e aceitando qualquer coisa nós precisamos de apenas precisamos de apenas o link específico do url específico da página então nós vamos limpar isso aqui tá e também nós vamos querer criar pelo menos um, um tipo de log aqui para ele exibir o que ele está fazendo e quantas imagens ele encontrou e para isso nós vamos fazer um print e basicamente é isso aí vamos ver se ele está funcionando vamos rodar aqui o bot Então, pronto, ele digitou aqui né, que nós encontramos 47 imagens no total. Então, perfeito, está funcionando da forma que nós queremos. Então, o que, é que nós temos que fazer agora? Então, agora é muito simples, nós já estamos prontos para começar a curtir essas fotos loucamente e ganhar todas as competições aí de curtidas e também, claro, crescer aí a sua marca e o seu, a sua página também. Então, basicamente, o que nós temos que fazer agora é um loop e entrar em cada uma dessas referências que foram guardadas e clicar no botão curtir. É basicamente isso aí. Então, nós vamos fazer aqui um for pick href in pick hrefs. Nós vamos fazer um driver.driver.get. Nós vamos entrar dentro do pick href. Então, nós vamos entrar dentro da referência desse URL. Vamos entrar ali. O que nós temos que fazer depois? Nós temos que encontrar o botão curtir. Então esse botão curtir, é, onde que ele está? Se nós entrarmos nesse meme aqui, por exemplo, e darmos um botão direito para inspecionar, o que é o nosso botão curtir? Ele basicamente é este botão aqui, é um botão que tem essa classe. Então o que nós vamos fazer? Nós vamos fazer um driver.findElement by tag name by class name na verdade nós vamos encontrar pela classe e aqui nós vamos passar a referência que é do tipo button e que a nossa referência é a classe com o um nome com este este nome aqui tá se nós encontrarmos ela nós vamos fazer um clique então antes de, de fazer isso aqui é legal que você dê um scroll né, que você desse a página que às vezes você vai ter um, uma, uma resolução maior ou menor e é melhor que você garanta que ele esteja no final da página para que ele já tenha carregado todo o conteúdo assim você vai evitar problemas então nós vamos clicar agora naquele botão nós vamos fazer um driver .find element by class name nós vamos passar aqui que é do tipo button tipo button e a propriedade classe tem essa seguinte esse seguinte valor, tá? É, basicamente é isso aqui. E se ele encontrou, nós queremos que ele clique aqui. Então vamos dar um clique, tá? Porém nós não queremos que ele faça isso só uma vez. Nós queremos que ele faça isso para todas as referências. Então nós vamos jogar isso aqui por questão de segurança dentro de um try catch. Então, nós vamos tentar fazer isso aqui. Tá? Nós vamos tentar fazer isso. E depois que ele fazer é isso corretamente nós vamos dar um descanso para ele estávamos um descanso aí de 19 segundos que é a média que o Instagram está pedindo ali se você fizer algo rápido demais ele vai detectar que você é um bot e você não quer isso e, então nós vamos fazer esse limite aqui é, hoje atualmente é basicamente em torno de 200 curtidas aí por dia que é o máximo que você consegue tá e caso de alguma coisa errada nós vamos fazer um except exception do tipo E aí, se der algum probleminha, nós vamos dar um sleep aí para ele parar e pensar por que, que ele está saindo aí, pensar um pouquinho, refletir um pouco sobre a vida, porque que ele está saindo por aí curtindo fotos no Instagram aleatoriamente. Então, basicamente, se der, tudo estiver tudo certinho, nós vamos dar um play aqui e ele vai sair curtindo loucamente as fotos. Então, aqui nós temos um pequeno errinho porque uh, ele tenta carregar, ele tenta fazer o processo tudo muito rápido. Então, o ideal é que depois que ele faça o scroll da página, a cada vez que ele faz um scroll, você dá um tempinho para ele carregar aquela, aquela, aquela sessão que ele carregou, depois fazer mais um scroll, dá um tempinho, fazer mais um scroll e dá um tempinho. Isso é especialmente importante para computadores mais lentos. tá? Então, nós vamos dar aqui um tempinho quando ele faz o scroll. Então, ele fez o scroll aqui: Downtime.sleep dá uns 3 segundinhos aí para ele carregar a página, tá só para garantir e nós vamos executar novamente aqui para ver se ele vai funcionar dessa vez. Então é isso aí, olha, ele entrou na primeira, nossa primeira referência, curtiu e agora vai dar um tempinho de 20 segundos e vai fazer o quê? Vai para a próxima página, pum, já curtiu também. Cara, então é isso aí, muito simples, qualquer um pode fazer, tá? Eu quero ver o que vocês vão conseguir fazer com isso aí. Deixe nos comentários como você pretende usar ah, essa tecnologia e se você tem alguma dúvida tem alguma sugestão. Uh, eu peço que você também deixe nos comentários. Se esse vídeo vai mudar a vida de alguém, manda para essa pessoa, compartilhe no seu grupo e na sua turma. E eu quero que vocês possam aí, criar coisas incríveis usando essa tecnologia. tá uh, Se vocês gostam desse tipo de, de conteúdo, temos vários outros conteúdos aqui no canal. Espero que você possa uh, aproveitar da melhor forma isso. Então, para cada comentário que vocês deixarem, eu vou estar curtindo e respondendo cada um desses comentários. Então, vejo vocês nos comentários. Até mais. Uma última coisa também, se você gostaria que o seu currículo, o seu projeto, o seu site, o seu portfólio fosse revisado, fosse é, dado uma opinião, umas dicas aí de como você pode melhorar, melhorar eu vou deixar o um link na descrição também para você poder mandar para mim por e-mail esses projetos, sites, portfólios, currículos e nós, nós iremos fazer o review, né, fazer essa resenha aqui no canal para que você também possa aprender mais sobre isso. Okay? É isso aí, valeu galera!